Aí, galera que curte o Guitar Gospel, esse mês a gente tá atendendo os pedidos de toda a moçada aí, fazendo um especial sobre a música Just Memories, que tá no meu CD online, You Need a Savior. Vamos nessa. Agora a frase que finaliza a primeira estrofe da música. Você com o dedo 3 dá uma escorregadinha aqui. Thank you.